controle no chão. Acabei de acionar o Fall Safe. O bicho tá em cima da minha cabeça. Olha o bicho aqui já. Olha o bicho. Tá procurando o home point dele. Olha o bicho. Aí, André. Perfeito. Como você sempre faz suas coisas. Sabia que tinha dado a tacada certa com você. Ele acertou agora, olha lá, vai desligar sozinho. Fechou, rádio no chão. Ele aqui, ó, fechou, cara.